galerinha. Parece que ela quitou ali, ó. Aqui embaixo, galera. Tá de noite já. Olha aí, ó. Escuro, escuro. Tá descendo lá, né? Vê se ele tá lá. O bicho ficou enganchado ali, galera. Demorou um pouquinho se enganchar lá, mas desceu. Isso aí, galera. O mais fácil se tornou difícil, né? E o que eu achei que tá mais difícil foi que se tornou fácil, né? Rapaz, como eu relei aquele no limpo, galera, mas é assim mesmo, né? O que tem que ser da gente é o que dá certo. Isso aí, galera. Um resultadozinho aí. Até a próxima aí. Tamo junto.